ouvir música, comentar, conversar com os amigos, é sempre maravilhoso. E agora o Fernando Tordo está no ponto, tá aqui no canal do Johnny do Carmo, vamos lá, matando as saudades dos anos 60 e 70, meu amigo. Vai falando para mim aí nos comentários quantos anos você tinha no ano de 1971, ou se você ainda não era nascido, coloca que você ainda estava em projeto. Vamos lá. Olha, essa música orquestrada tem um arranjo maravilhoso, né? Uma letra bem forte já. E o Fernando Tordo, cara, ele tem um estilo musical. Claro que a característica vocal do cantor que eu vou comparar com ele agora não é parecida, mas o estilo musical em si do Fernando Tordo me lembra muito, sabe quem, Amanda? Diga. O Milton Nascimento. Sabe? O estilão. O jeito, a poesia, inclusive, dos dois é muito parecida, é muito semelhante, É verdade. né? Só que, claro, a voz, né, a característica vocal é diferente, né? O Milton Nascimento cantava muito mais agudo, enquanto que o Fernando Tordo é um barítono, né? Sim, o timbre é diferente, mas a característica da musical é muito parecida, me lembra bastante. Chama minha réstia, luz intensa, voz aberta, minha denúncia do que pensa, do que sente a gente certa. E a interpretação dele muito elegante, né? Com muita segurança, muita altivez, Fernando Tordo já bem novinho, já com essa presença de palco forte, né? Esta força que de novo em ti persigo, em ti percorro, cavalo à solta pela margem do teu corpo, minha alegria, minha amargura, minha coragem de correr contra a ternura, minha laranja amarga e doce, minha espada. Cara, rapaz, essa é uma música que machuca, hein? Meu Deus do céu, cara, o cara cantar isso em 1971, Portugal já naquele processo final de ditadura, cara. Meu Deus do céu, os caras tinham coragem mesmo. E o pessoal da ditadura também, né? Deixar passar uma letra dessa, né? Que assim. Eu fico impressionado com. Eu posso falar, né? Com a burrice desses caras, cara. Como é que pode, cara? Você tá num regime político que é endurecido, né? Que é bem colocado, bem posto, e os caras lançando músicas assim que dá um tapa na cara deles, assim, eles não censuravam, E deixavam. eles acham bonito até. Achavam bonito e ainda deixavam cantar na TV pra milhões de pessoas ao vivo, assim, né? Maravilha. Lindo! A inteligência vencendo a estupidez, né? Através da música, e é isso aí. Incrível, cara. Maravilhoso. Poema feito de dois gumes, tudo ou nada. Por ti renego, por ti aceito este corcel que não sossego à desfilada no meu peito. Por isso digo: canção, castigo, amento, atravo, corpo, alma, amante, amigo. Por isso canto, por isso digo: alpendre, casa, cama, arca do meu trigo. Minha alegria, minha amargura, minha coragem de correr
Meu Deus do céu, cara. Que música sensacional, hein? Que música incrível, meu amigo e minha amiga. Impressionante, cara. Impressionante. Fernando Tordo é demais, cara. O cara é fera mesmo, né? O cara manja da arte, né? Lindo. Incrível. A elegância, o porte, a inteligência, a qualidade de musical, da voz, a artística, a poesia. É tudo maravilhoso no Fernando Tordo, meu. Muito bom, muito bom. Muito obrigado, hein, rapaziada. Os meus amigos são demais, cara. Rui, um abraço, viu? Que, olha o que você acabou de fazer comigo aqui. É incrível. Um pedido, pedidão, né? Um pedidão. Meu Deus. Pedidão. Pedidão. Daqueles que capricha de verdade. Daquele tipo de pedido que deixa a gente maravilhoso, né? Aí o Manuel falando, né? Antigamente os festivais da canção tinham este suporte musical clássico, né? Hoje tem tudo, é tudo muito digital, né? A gente percebe a diferença, né? A música, quando feita com mais, né? Com os instrumentistas ali na hora, né? Aquele suporte mesmo clássico, orquestrado, a qualidade é outra, né? Ele até empolga mesmo. Empolga a gente. E o Mário falando, era burrice mesmo. É verdade, eu concordo. Não tenho problema de falar disso, não. Toda censura é burra, né? Toda censura, todo regime de exceção é desinteligente. É isso aí. Ainda bem que isso... Acabou. Acabou? Ou não, né? Alguns lugares não acabou, não. Mas é, vamos falar de outra coisa, né? Pois é. A gente tá num momento de curtir música, de conversar, de falar de coisa boa. Vamos lá, gente. O Eduardo colocou aqui que Ari dos Santos é o letrista dessa canção. Ah, o Ari dos Santos. Grande Ari dos Santos, que também tem outras músicas incríveis, né? É muito bom.